Fala pessoal, beleza? Pessoal, hoje eu estou aqui em um confinamento comercial avaliando o comportamento de consumo dos animais, certo? E como que nós avaliamos esse comportamento de consumo dos animais no confinamento, certo? Nós avaliamos, né, observando alguns momentos, né, antes, durante e após os tratos, certo? Nós estamos nesse momento aqui no final do quarto trato, né? Vamos passar o último vagão nos currais que restam. E a observação foi feita da seguinte forma: 10 minutos antes de passar ali, né, o primeiro vagão, né, do último trato, nós observamos o comportamento desses animais, certo? Como que eles estavam? Eles estavam em ócio, grande parte já estavam ali, né, à espera, né, da dieta que ia ser ofertada, certo? Então era observar todos esses pontos. Pessoal, então, né, a avaliação de comportamento de consumo, ela é realizada em três momentos, certo? Dentro do confinamento. Nós pegamos aqui um curral para avaliar. Então nós avaliamos 10 minutos antes, durante passar esse trato e após, né, terminar o trato aqui do curral, certo? E aí observa-se se o quê? Por exemplo, se você tem um curral com 100 animais, e você tem ali, né, 10 minutos antes de passar esse trato ali, os animais estão, grande parte deles em ócio, né? Por exemplo, aí cerca de 60% a 70% dos animais estão em ócio, deitado, ruminando, socializando, né? E 30% estão, 30% a 25% estão ali, né, em pé, né, em alerta, aguardando passar o trato. É um parâmetro bom, positivo, né? Por quê? Porque significa que o que está sendo ofertado para esses animais durante o dia, né, está atendendo, né, ali a vontade, né, a exigência desse animal, certo? Dentro desse período de confinamento, né? Se você tem o inverso, né, cerca aí de 60, 70% dos animais, né, em pés aguardando ali ser ofertada a dieta, isso não é interessante. Por quê? Porque é um parâmetro que nos diz que grande parte desses animais não estão conseguindo consumir a quantidade que ele necessita. Então nós precisamos o quê? Ajustar essa oferta, certo? Da dieta para esses animais. Então é feita uma correção. Por isso que é necessário todos os dias, antes de iniciar o primeiro trato, realizar a leitura de coxo, certo? Por quê? Porque se houver necessidade, nós temos que subir, aumentar essa oferta da dieta, né? E também em casos de excesso, nós também fazemos a correção reduzindo um pouco essa, né, oferta da dieta no coxo, tá? Mas a título de avaliação de comportamento desses animais no confinamento, nós temos que prestar muita atenção nisso, né? Às vezes é bonito ver aquele cordão de animais ali na linha de coxo, né, consumindo a dieta, né, vorazmente, né, todos ali desesperados para comer. Isso é um indicativo que não é legal, pessoal. Por quê? Porque isso indica que esse animal está com tanta vontade de consumir a dieta, né, que eles vão ali, né, tentar consumir o máximo mais rápido possível para não ficar sem, porque eles já têm ali, né, em mente, eles acostumam muito com rotina, que o que vai ser ofertado novamente pode não atender de novo a vontade, a exigência desse animal, e ele, né, tá ali preparando para poder, caso ocorra isso, ele já ter consumido o que ele tinha que consumir, tá? E aí ocorre que alguns animais também ficarão sem consumir essa dieta por consequência. Então observem sempre, né, após esse período, durante a adaptação e após a adaptação, se quando for ofertada essa dieta, certo? Qual que é o comportamento desses animais? 100% deles vão por coxo diretamente para consumir? Não, 30% vai? Opa, legal. 70% está ali, né, em ósseo, ruminando ainda o que foi ingerido, né, no trato anterior, tá? 60, 70% está no coxo, já não é interessante. Aí, né, eu tenho que buscar entender o que está ocorrendo. Será que é a oferta? Será que a área de coxo disponível é o suficiente para esses animais consumirem a dieta que está sendo ofertada? É. Será que eles estão ficando um longo período, né, sem oferta? Isso geralmente pode acontecer entre o quarto trato, que é o último trato, né, do dia anterior, e o primeiro trato do dia subsequente, tá? Então nós temos que ficar atento com esses pontos, né, para evitar esse tipo de comportamento que vai impactar todo o seu período de confinamento, porque esse animal nunca, né, ou nunca, ou ele vai demorar bastante para chegar ali no seu pico de consumo, né, ou também entregando seu desempenho máximo dentro do confinamento, tá joia, pessoal? Então fique alerta
com esse ponto, que é bastante importante. Outro ponto fundamental, pessoal, que vocês precisam sempre estar alertas, tá? Aproveitamento da linha de coxo, né? Aqui nós temos um curral com aproximadamente 100 animais, né? Nesse curral, né? Aqui são um total de 24 currais e, né? A orientação é o quê? O tratador, né? Tentar utilizar aqui, né? O máximo possível do que nós temos disponível de linha de coxo, né? No confinamento. Por quê? Porque dessa forma, como já está dimensionado para esses 100 animais, ofertando em toda a linha de coxo, nós proporcionamos um consumo mais homogêneo da dieta, nós damos mais chance para que esses animais consumam ali o que eles precisam consumir para ganhar peso, certo? E se você não utilizar totalmente essa linha, o que pode ocorrer? Pode ocorrer de que alguns animais eles vão estar sendo restringidos de consumo, porque nós temos animais dominantes, esses animais vão consumir primeiro, né? E os outros animais vão ficar ali para trás, né? Às vezes sem consumir essa dieta, que é fundamental para o desempenho dele, tá? Então, outro ponto fundamental dentro de confinamento é sempre fique atento para verificar se toda a linha de coxo está sendo utilizada, né, de forma correta, né, ofertando aí a dieta aos animais, proporcionando, né, um desempenho que foi projetado antes de iniciar o giro do confinamento, tá certo, pessoal? Então, utilizar toda linha de coxo, fundamental, beleza? Fala, pessoal, coloquei essa imagem aqui para ficar fácil para vocês avaliarem, né, o comportamento dos animais durante, né, a oferta ali, nesse caso aqui é após a oferta da dieta, tá certo? Então nós temos aqui um total de 64 animais e vocês vão contar aí, vocês vão observar que nós temos 24 animais no coxo nesse momento, certo? Os outros animais estão ali socializando, né? Então, se nós formos avaliar um parâmetro, né, de comportamento favorável para esses animais após a oferta do trato, a gente está bem próximo aí dos 30%, né, que eu havia falado para vocês, né? 30% ali, né, consumindo a dieta e os demais animais ali em ócio ou socializando, né? Então, aqui vocês conseguem observar bem, né, essa parte, certo? Eu utilizei essa ferramenta aqui, o counting, né, que ele permite fazer essa contagem dos animais, certo? Vou colocar aqui mais um outro exemplo para vocês também conseguirem bater o olho, mais ou menos observar como que é essa dinâmica de comportamento dos animais dentro do curral de confinamento, beleza? Pessoal, nessas imagens aqui, é a mesma imagem, certo? Os dois cortes, né? Uma com a contagem, a outra sem contagem, certo? E aqui nós temos um comportamento diferente. Por quê? Porque aqui esses animais já estão há mais de 10 dias na dieta de terminação. Eles já passaram pela, né, pela dieta de adaptação, né, se adaptaram, certo? E aqui nós notamos um comportamento mais favorável, que é o quê? Uma redução de animais no coxo, né, após aí, né, 10 minutos de ter se passado o trato nos currais. Né, são dois currais com 65 animais cada curral. E aqui nós temos, né, podemos notar aí 26,1% dos animais no coxo, enquanto aqui nós temos 23% dos animais no coxo, certo? O que é o indicativo do quê? Do que o que está sendo ofertado durante o dia é o suficiente estar dentro dessa projeção, né, de consumo, né, ligada ao desempenho esperado desses animais dentro do confinamento.